Shalom Aleihi, sejam bem-vindos a mais um vídeo comigo, Yehudah. Shabbat Shalom a todos, Shabbat Shalom Likulam. Eu ia gravar o vídeo ontem, na sexta-feira, mas eu não pude gravar, então vou gravar hoje no Shabbat. E lembrando que no Shabbat é muito lícito ensinar a palavra de Hakadosh Baruch Hu. É algo muito importante se estudar as palavras de Hashem todos os dias, principalmente no Shabbat. Então hoje a gente vai estudar aqui o profeta Daniel. E a gente vai ver uma leitura que a gente já fez no vídeo passado, onde eu mostrei que o Mashiach está aqui em Daniel, tá? Porque o carneiro fala da visão e tal. Vocês viram aí no vídeo passado. Quem não viu, volta o último vídeo. Mas eu quero falar hoje um assunto que está aqui relacionado dentro desse texto. Esse vídeo não vai ser um vídeo longo, vai ter uns 10 minutos no máximo. E no vídeo que eu soltei ontem, muitas pessoas disseram que esse príncipe e são poderes, são reinos, e que ele não fala de Mashiach coisa alguma. Bom, primeiro que não sou eu que vou abrir os olhos daquele que o Eterno cegou. Aquele que o Eterno cegou, como está em Yeshayahu, como foi dito pelo profeta Matityahu, profeta não, né, o Talmidim Matityahu, se não me engano também em Lucas, onde o Mashiach disse que falava em parábolas para que vessem, não ouvissem, escutassem, não compreendessem. E Isaías, né, Yeshayahu fala, e eu o ceguei para que eles não vissem. Então não sou eu que vou abrir os olhos daquele que Hakadosh Baruch Hu fechou, que ele vem abrir. Mas eu digo sem medo para você, que não tem uma venda nos olhos, mas você mesmo quer se tampar os seus olhos, ou quer tampar os olhos de outras pessoas, você irá responder por isso. Digo sem medo de errar. Todos aqueles que distorcem a palavra do Eterno para enganar pessoas, para levar pessoas ao engano e à confusão, e fazê-las a negar Mashiach, irão responder muito sério por isso. Tem muitas profecias que no NT eles remetem ao Mashiach que não é do Mashiach. São interpretações erradas que eles estão referindo a ele. E esses também irão pagar por esses acréscimos, atribuindo a ele divindade, essas coisas aí que não é verdade. Mas o Mashiach de Israel é Yeshua, isso está muito claro dentro do Taná, dentro da Torá. Tem pessoas dizendo que Devarim 18:18, quando Moshe fala, e o Eterno fala através de Moshe, nisso, citarei entre ti um profeta semelhante a ti, né, semelhante a Moshe, e eu colocarei nele as minhas palavras, na boca dele vocês irão ouvir. E eles dizem que aquele profeta é Josué. Que Josué também pode ser traduzido como Yeshua, né, alguns também traduzem assim. Yehoshua, Yeshua. E eu digo, não, aquele profeta não é Josué. Ali é uma promessa vindoura, futura. Josué já estava no meio deles, Josué já era um discípulo de Moshe. Devarim 18:18, Devarim, o último livro da Torá. Ali não era uma profecia se dizendo a respeito de Josué. Senão ele mesmo diria, e hoje se cumpre essa promessa. Devarim 18:18 não está falando de Josué. Yehoshua, Yeshua. Está falando de Yeshua ou Mashiach, ou ungido. Não do líder do exército, do maior exército que Israel já teve, que conquistou toda a Canaã. Mas então, esse vídeo, como o título diz aí, a Yeshua aboliu os sacrifícios. Quase todos, uns 90% dos messiânicos que eu conheço, defendem que Yeshua aboliu o sacrifício. Que Yeshua aboliu o sacrifício porque ele foi o sacrifício perfeito. Uns vão dizer que você tem que ler livros de doutores, como David Stan. Eu digo, eu não preciso ler livro de doutores, de David Stan, ou de outros doutores. Sabe por quê? Porque eu leio o livro do doutor dos doutores, do rei dos reis, do deus dos deuses, do mestre dos mestres. Sabe que livro é esse? Isso aqui, ó. A Bíblia. A Torá e o Taná, ela deixa claro todas as pistas que eu preciso saber para me ver o que é acréscimo e o que não é dentro do NT. Se Mashiach fala no NT, eu sou o caminho, a verdade e a vida,
Ali eu já fiz um vídeo mostrando sobre isso, quando ele diz eu sou, ele está falando o eu sou, o Criador, o Eterno, é o caminho e a vida. E aí depois ele diz, ninguém vai ao Pai senão por mim. Se ele é o caminho e a vida, por que que ele então precisa levar ao Pai? É fácil pensar, mas as pessoas, elas idolatram o NT, idolatram o NT. E põe ele acima da Torá, acima do Taná, acima de tudo. E não é assim que tem que ser. Nós temos que entrar logo no tema. É que o tema é curtinho. Por isso toda essa introdução. Então as pessoas idolatram o NT, coisa que eu não faço. O NT para mim não é sagrado como é o Taná, muito menos a Torá, que é a palavra de HaKadosh Baruch Hu. O NT contém inspirações. Tem muitos acréscimos, muitas distorções, muito enxerto. Houve retiradas também, muita gente não sabe por que tem 4 evangelhos. Porque o pai da igreja ele era supersticioso com o número 4. Então ele tudo ele era 4, por isso só tem 4 evangelhos. Tudo indica que existiam outros que foi tirado. Por que foi tirado? Por que escolheram esses? Apocalipse, por exemplo, livro de revelações... existe vários apocalipse, apocalipse de Tiago, de Lucas, de Abraão, existem muitos apocalipses. Por que tiraram eles? Por que escolheram o de Jeronel, de João? Por quê? Foi por voto, tá bom? Para quem não sabe, lá nos concílios, o mais famoso do concílio de Niceias, levantou a mão, quem acha que o livro de João é inspirado? 5 levantou a mão, 10, 20, não sei quantos eram. Tá, ganhou, é inspirado. Ah, o livro de Mateus, levanta a mão. É esperado. Ah, eu vou chutar um nome que não existe. O livro de Cláudio. Não é esperado, então tira. É por voto. Assim foi montado o NT. Por voto, tá bom? O próprio Mashiach não escreveu uma palavra. Curioso, né? Mas vamos ao vídeo. Então muitos disseram que Isaías, que Devarim 18:18 é Josué e não é. E os messiânicos, 98%, e também muitos dos nazarenos, não os meus irmãos, os nazarenos netzarim ortodoxos, do Rav Marlon, entre outros roxos e líderes, não creem nisso. Mas o netzarim conhecido no Brasil, e de um rabino netzarim brasileiro, né, messiânico, que crê não na trindade, crê no unicismo, que o pai é Mashiach, que o pai é filho, que o pai é Espírito Santo, isso aí é totalmente fora das escrituras, tem que fazer uma peneira na Bíblia para isso, fazer uma peneira nela inteira, mas tudo bem. Então os meus irmãos netzarim ortodoxos não creem nisso, eles creem de uma forma muito mais pura e muito mais limpa, assim como eu creio. Se fosse para me intitularizar, eu me intitularia um netzarim ortodoxo. Netzarim ortodoxo. Por quê? Porque eu não creio em nascimento virginal, não creio que Mashiach aboliu o sacrifício, não creio em nada disso, porque isso não está no Taná. Nem no NT não diz. Nem lá não diz que ele aboliu os pecados de todo mundo. Como eu comecei no começo, acabei indo para outros lados, os messiânicos dizem que o Mashiach aboliu os sacrifícios porque ele foi o sacrifício perfeito. Então eu deixo para você pensar. Se ele foi o sacrifício perfeito, sacrifício perfeito, então não pode mais haver pecado. Por quê? Porque ele aboliu os pecados. Eu pergunto, o seu pecado acabou? Não existe mais pecado? O mundo está a mil maravilhas, não tem roubo, assassinatos, estupros, guerras, violências. Não tem? Ele aboliu o pecado, ele foi o sacrifício perfeito. Se existe um sacrifício perfeito, ele tem que acabar com todos os pecados. Então eu pergunto, ele acabou com todos os pecados? Uma vez uma pessoa me disse que com que autoridade eu falo essas coisas. Eu falo com a autoridade das escrituras. Porque se algo é perfeito, ele acaba com tudo. E eu quero saber onde diz que ele aboliu os sacrifícios porque ele foi o sacrifício perfeito. Os pais da igreja vão ensinar isso. Mas não é o que diz a palavra. Então a gente vai ler aqui o texto que eu li ontem de novo. Ontem não, no vídeo passado. Mas a gente vai examinar aqui para vocês verem que quem aboliu o sacrifício foi um poder, não foi o Mashiach, tanto que haverá justiça. Então vai haver justiça em cima do Mashiach? Como assim? Ele aboliu os sacrifícios e ele destruiu o templo, o Beit HaMikdash,
O Mashiach destruiu o Beit HaMikdash. Porque se ele for, ele cessou o sacrifício, então ele destruiu o templo. Aí eu pergunto, foi? Sabemos claramente que não. Mashiach não aboliu os sacrifícios, muito menos destruiu o Beit HaMikdash. Ah, pega o livro de vocês em Daniel. Hoje a gente vai ler na Bíblia Israelita, tá? Como eu já mostrei aqui antes, a gente vai ler nela. Então haverá passagens diferentes da de Yerushalayim, né? Porque aqui é a luz do hebraico, então usa várias palavras hebraicas. Vamos pegar a partir do versículo 8. Daniel, capítulo 8, versículo 8. Isso mesmo, Daniel 8, 8. Lembrando que você precisa ler o capítulo inteiro para você entender. Faz o seguinte, eu vou ler o capítulo inteiro, assim vocês vão entender. Muitos disseram que estava se dizendo de reis e poderes. Sim, está dizendo de reis e poderes, até que chegou o rei e o poder, o império, né, que vocês sabem qual império é, que é o império que domina hoje, que existe aí um deus nesse império, que todas as suas filiais, né, estão abaixo dele, as suas filhas dizem que não, mas as suas filhas também seguem as suas doutrinas. Né? Então vamos ler Daniel 8, não inteiro, que a gente vai ler até onde a gente interessa. Nós vamos ler Daniel 8. É, no terceiro ano do reinado do Melé-Beltzar, apareceu uma visão a mim, Daniel, depois daquela que me apareceu no princípio. E na visão que tive, parecia-me que eu estava na cidade de Susã, na província de Elão, conforme a visão que eu estava junto ao rio Ulai. Levantei aos olhos e olhei, e estava em pé diante do rio, um carneiro que tinha dois chifres, e os dois chifres eram altos, mas um era mais alto do que o outro. O mais alto subiu por último, e vi que o carneiro dava marradas para o ocidente, e para o norte, e para o sul. Nenhum dos animais podia resistir-lhe, nem havia quem pudesse livrar-se do seu poder. Ele, porém, fazia conforme a sua vontade, e se engrandecia, e estando eu considerando, um bode vinha do Oriente sobre a face de toda a terra, mas sem tocar no chão, e aquele bode tinha um chifre notável entre os olhos, e dirigiu-se ao carneiro, que tinha dois chifres, ao qual eu tinha visto em pé diante do rio, e correu contra ele no furor da sua força, e chegou perto do carneiro, irando contra ele, e feriu-lhe e quebrando os dois chifres. E não havia força no carneiro para resistir, e ele o lançou por terra e o pisou, e não havia quem pudesse livrar o carneiro do seu poder. Então aqui a gente está vendo claramente são poderes que foram passando em cima de poderes, né? Reinos dominando reinos. Ó, no 8. O bode se engrandeceu muito. O bode. Bode é visto como maligno. Então, forças malignas, exércitos do mal. O bode se engrandeceu muito. E estando ele forte, aquele grande chifre foi quebrado. E em seu lugar subiram quatro também notáveis para os quatro ventos do céu. Um deles saiu um chifre pequeno, o qual cresceu muito para o sul. Cresceu muito para o sul. Judá, Reino do Sul, é tudo claro, Judá, Reino do Sul, e para o Oriente, tá certo? E para a Terra Majestosa, qual é a Terra Majestosa em todas as Escrituras? É Brasil? É Estados Unidos? É Iraque? É Mesopotâmia? É Egito? Não, a Terra Majestosa é a Terra de Israel, a Terra que emana leite e mel. Então veja bem, eu vou voltar lá no 9. Um deles saiu um chifre pequeno, o qual desceu muito para o sul e para o oriente, e para a terra majestosa, e se engrandeceu até o exército dos céus. Qual era o exército dos céus? O exército de Israel, porque Israel é o representante de HaKadosh Baruch Hu, o povo escolhido, que ali no momento o Reino do Norte tinha sido dividido, então Judá ficou como representante. O Reino do Sul representa todo Israel, até que Mashiach volte e reúna todas as 12 tribos. Então, até o exército do céu. E lançou por terra algum dos exércitos das estrelas. Exército das estrelas é o exército de Israel, exército dos céus. E pisou. E sim, ele engrandeceu até ao príncipe dos exércitos.
veja que ele afrontou, engrandeceu-se até contra o príncipe dos exércitos. O Mashiach é o príncipe de Israel. E por ele foi tirado o contínuo, foi matado, foi morto, então eles o mataram. E do seu Beit Hamikdash, o santuário, foi deitado abaixo, foi destruído. Então veja que esse bode derrotou o exército do céu e das estrelas, pisou eles, confrontou o príncipe do exército e o matou, e o tirou a vida, e o tirou o contínuo. E o seu lugar, e o lugar do seu Beit, e o lugar dos... Quem é o príncipe? O lugar dele é o Beit Hamikdash. Quem vai se assentar no trono de Davi para sempre? Quem? Quem? Quem é o príncipe que quando virá rei, né? Porque o Mashiach não foi rei ali, ele era príncipe, porque ele só vai ser rei quando ele vier como Ben Davi. Então quem é que vai se assentar no trono do Eterno para sempre? E no seu lugar do Beit Hamikdash, o santuário foi deitado abaixo, e o exército foi entregue contra o contínuo, por causa das suas transgressões. E ele lançou por terra a Emet, a fé, jogou a fé fora, destruiu. E isso o prosperou. E depois vi um Kadosh, né, um santo, que falava e disse ao outro Kadosh, um santo falando com o outro, aquele que fala até quando durará a visão do contínuo e da transgressão da desolação, para entregar tanto o lugar sagrado quanto o exército para serem pisados. Veja bem, aqui a gente tem uma profecia incrível. Incrível. Porque depois que Roma... Olha que incrível essa profecia. Nosso vídeo está com 16 minutos. Mas não tem como ser pequeno. Veja que incrível essa profecia aqui. É, quando Roma destruiu o Beit Hamikdash, matou mais de 1 milhão de Yehudins, mais de 1 milhão, isso está registrado na história, não pode ser negado isso, matou mais de 1 milhão de Yehudins. Os Yehudins foram espalhados entre as nações. Foram espalhados entre as nações. Ok? Depois disso, eles foram expulsos da terra. E aqui a gente vê, e lançou por terra a Emet, e isso prosperou. E depois ouvi um Kadosh que falava outro Kadosh. Aquele que falava, até quando durará a visão do contínuo e da transgressão da desolação? Para entregar, quando que vai demorar para entregar tanto o lugar sagrado, entregar o quê? O lugar sagrado. Quanto tempo os judeus ficaram fora da terra de Israel? Quanto tempo ficaram fora da terra de Israel? Pausa o vídeo e me responda. Quanto tempo os judeus ficaram na diáspora? Mais de 2000 anos. Agora veja aqui. Da desolação, para entregar o lugar sagrado, quanto o exército a serem pisados. E ele me disse, até 2300 tardes e manhã, então o lugar sagrado será restaurado. O lugar restaurado ainda, sagrado, não foi restaurado, porque ainda existe uma mesquita da lua lá, que a gente não sabe quem nem quando, mas ela será tirada de lá. Lá é um lugar kadosh. O terceiro Beit Hamikdash, que muitos não querem que venha, vai existir, você querendo ou não, você fazendo biquinho ou não, vai ter um terceiro templo, ele é profetizado, e o Mashiach fará sacrifícios nele. Então, se você não gosta, leia o livro de Ezequiel, e aí você vai me dizer se aquela profecia já se cumpriu então. Tá bom? Se você, eu só conto o sacrifício, e isso, não sei o quê, não sei o quê, então você leia o livro de Ezequiel, rasga ele fora, joga ele fora, porque nele fala do sacrifício. E será restaurado. E havendo então um lugar sagrado, será restaurado. E havendo eu, Daniel, já vi na visão, procurei entendê-la e me apresentou. Aí o cara vai explicar para ele. Então aqui a gente viu que até... Eu vou acabar o vídeo, nossa, em 20 minutos. Aqui a gente viu que esse bode levantou-se contra o exército das estrelas e do céu, que é o exército de Israel. Pôs ele por terra, né, o dominou. Matou o príncipe, não o rei. O Mashiach, ele não era rei, era príncipe. Matou o príncipe. Ok? Matou o príncipe. Tirou o seu contínuo, né? Matou ele. Destruiu o Beit Hamikdash e aboliu os sacrifícios. Então, eu pergunto, quem aboliu o sacrifício? Foi o Mashiach ou foi o poder? Foi o bode. Então, o Mashiach é esse bode? Então, quem é o príncipe? Se o Mashiach não é o bode.
Quem é o príncipe do exército das estrelas? Que depois vai se assentar no trono de Davi. Um príncipe vira rei. Se ele for o próximo na linhagem, né? A gente sabe que ele será. Machias será o rei, o Ben-Davi. Virá como Ben-Davi. E virá em glória, a glória do seu pai, né? Em nome do seu pai. Ah, então eu pergunto. Se o Machias aboliu os sacrifícios, quem é o bode que levantou os cantos das estrelas, que destruiu o exército, que matou o príncipe, aboliu os sacrifícios e destruiu o Beit HaMikdash? E aqui diz que até que se passassem até 2300 tardes e noites, o tempo, o lugar sagrado e o exército seria restaurado. Eu pergunto quanto tempo que o exército de Israel ficou fora da Terra Majestosa. Mais de 2000 anos, 2100 e poucos anos, 2200 e poucos anos. Então você vê que isso aqui se cumpriu. Ainda não se cumpriu a reconstrução do templo. Até 2300 irá se restituir o exército e voltará para a terra de Israel. E irá haver a restauração do Beit HaMikdash. Sabemos que Israel está construindo um templo. Não sei se isso é verdade ou não, eu não estou lá. Muitos dizem que eles estão construindo um terceiro templo. O Eterno vai aprovar, não vai? Isso aí eu não vou falar nada. Isso aí o Eterno vai dizer. Eu vejo muitos dizer que o Eterno não vai aprovar. Eles agora estão se fazendo de Deus, né? De Elohim. O Eterno vai dizer. E se eles estão levantando ele para o Mashiach voltar a reinar? Não sei. Eu deixo claro, eu não acredito nessa ideia que vai levantar um homem, um profeta, um demônio, e todo Israel lá vai se curvar diante dele e os cristãos vão ser salvos. Não creio nisso. Essa ideia do anticristo e do apocalipse, e esse apocalipse cristão, eu não acredito nisso. O apocalipse já se cumpriu em quase tudo. A marca da besta já aconteceu, está acontecendo hoje, e muita coisa. Mas o vídeo vai ficar por aqui. Então, a gente viu que claramente... Vou fechar minha Bíblia. A gente viu claramente que o príncipe, o exército das estrelas é o exército de Israel, o príncipe é o Mashiach, né? como bem Yosef. O tempo deles voltarem até 2300 tarde, para eles voltarem, pisarem no lugar sagrado, já voltou. Hoje, por exemplo, a parte oriental do templo é de domínio israelense, né, judaico. Então eles voltaram a pisar no templo sagrado, até que os goi não pisam lá mais. Isso aí foi profetizado também. E já se cumpriu. Agora, temos até 2300 tardes e dias para se restaurar o templo. Então há um tempo determinado para que o templo seja restaurado. E esse templo está quase. 100 anos, 50 anos, 200 anos, não sei, que o calendário, o gregoriano também não está tão certo. Mas falta pouco, muito pouco. Eu vou encerrar o vídeo pedindo a você que gostou do vídeo que se inscreva, que deixe seu like, comenta e compartilhe o vídeo. E você que não crê em Mashiach, mas que você tem o direito de não crer, mas todos aqueles que ficam distorcendo a palavra para colocar os seus achismos e a sua crença para negar que Yeshua é o Mashiach vão responder por isso. E eu não estou julgando ninguém, quem vai julgar não sou eu. E eu não defendo que o Mashiach é um Deus, tem que ser adorado, divindade, que ele é salvador. Ele é salvador. Assim como Moisés foi salvador, Elias foi salvador, Isaías foi salvador, Jeremias foi salvador. Porque todos aqueles que levam você para o Pai, está te levando para a salvação. Porque o Eterno disse que não há salvador fora dele. Então eu... Se eu te levo para o Eterno, eu te levo para a Torá, e eu não estou me colocando no lugar de um profeta, estou dizendo isso eu, você, qualquer um. Se você pega uma pessoa que ela não crê no Eterno, ou que ela está fora de seus caminhos, comendo coisas imundas, como porco, violando o Shabat, cometendo idolatrias, e você apresenta ela a Torá, e ela começa a seguir a Torá, você é um salvador na vida dela, porque você está levando ela para o caminho de Adonai. Então Mashiach é um salvador, mas ele não é a salvação. A salvação é somente Yidhe Vavre. Fiquem todos na Shalom. Que o Ruach HaKadosh abençoe sua vida. Um forte abraço e até a próxima, se assim HaKadosh Baruch Hu permitir. Shalom.